E aí, pessoal, hoje a nossa dica é sobre ondas, as famosas e mais desejadas beach waves. E hoje eu quero falar com vocês sobre um produto da Trans desenvolvido especialmente para beach waves. São aquelas ondas despretensiosas com efeito de praia. Também posso borrifar, pulverizar uma névoa bem suave de beach waves após o Babyliss e amassar e soltar o meu cacho para ter aquele efeito de brilho de praia. O mais interessante do nosso produto Beach Wave também é que, mesmo após ter borrifado ele no cabelo, amassado para ficar com aquele efeito de praia, ao longo do dia eu posso reaplicar para ativar a memória do cacho produzido despretensiosamente. A pedida do momento é cabelo com volume. E para isso, o produto Beach Waves da Trans veio nos ajudar nessa tarefa de construir looks despretensiosos. E aí, curtiram? Se sim, deixa um like aí no nosso canal. E se inscrevam para receber as nossas notificações.